também lembrando, né, de cada uma das professoras, dos professores que puderam acrescentar um pouco, né, na nossa vida. Eu não sou mais a mesma daquela que chegou aqui no Pernambuco. E eu acho que é isso que eu queria que vocês sentissem também, né? Mudança de comportamento, sensibilizar vocês, uma mudança de comportamento, mudança de uma cultura é muito difícil. Ainda mais em 6 meses, mas eu penso que vocês também, só de estar aqui, né? Só de estar aqui, ela também já não é a mesma antes de eu chegar. Obrigada, eu fico muito feliz de estar aqui com vocês. Achei.